Atenção que alguém depois vai ter que me segurar, Jorge. Sim. Sim. Quem se retirar? Olha aí, não. Okay. Alguém me segura, que... segura a cabeça. Eu. É muito importante que o Jorge me aide. Com toques. Jorge. Cabeça. Linha. Deixa eu te tirar tudo. Siga. Anos. 5 anos. Para trás. Posso? Mas está a mexer muito. Segura bem a cabeça. Isso, perfeito. Anda, não me toca nesse braço. Cabeça desculpa. Minha. Anos para aqui. Anos fora. Desculpa. Meu. Meu este. Cabeça minha. Não, agora para a direita. Mais à direita aqui, está aqui neste lugar. Não me mexam a cabeça. Este. Olha, tens mais um por cima, teu. Cuidado. Mais à direita possível do teu. Não tenho mais nenhum. Não tenho não. Não tem mais nenhum. Mais à direita é este. Não tem mais nenhum. Não tem mais nenhum, eu. Tem acesso? Estava aqui. Estava. Isso deixa os olhos, imagina que está no caio. É. E mexerem de todo o lado. Está a ser gravado. Siga! A minha parte está tudo, vou-me posicionar outra vez. Nós estamos que estão, nós estamos. Os que estão, pá. Os dois já estão. Faltam só as pernas, estão aí? Deixa, compõe-nos, deixa. É? Sopa nisso. Anda lá, sopa. Ah. Um, dois, três. Pernas? Qual tem sido? Meu! Tá? Levanta. Vem, vem, está seguro. Tiro aqui. Aos três, vamos levantar. Um, dois, três. Cintura pélvica, cintura pélvica. Acabou. Um, dois, três. Leva aqui. Puxa. Isso não sai, tudo. The Jones. Yes, it's because... Now, this is very, very stiff. Maybe... No, it's not safe. Yes, it is. Normally, this side. Okay. Don't forget to get... No, normally, this is going to save.